E o Maico passa aqui colocar as perguntas que vocês enviaram, que para nós são muito importantes sempre. As perguntas sobre as questões teóricas, políticas, elas são de fato sempre muito importantes. Que a opinião, a curiosidade de vocês e também nos instiga, né, a buscar respostas. A primeira do Kevin Santana: como a vinda da família real para o Brasil influenciou na economia do Império Português? Contribuiu para a decadência econômica lusitana? Hoje, Kevin, eu vou tratar um pouco disso sobre o Império. E vou guardar uma parte dessa resposta para como é que apareceu aqui o Império. Então, influenciou, claro que influenciou, mas tem a razão pela qual a família real veio para cá. Como já disse na outra aula. E vou repetir aqui, já vou antecipar. Napoleão nos deu um império, vamos dizer assim. Napoleão nos deu um império, porque Napoleão varreu aquelas monarquias da Europa, né? Foi um furacão burguês e que depois foi analisado com muito cuidado, né? Por Marx, quando ele solta em 48 o Manifesto Comunista, ali já depois das grandes revoluções camponesas na Alemanha, né? Que está nos textos de Marx, de Engels, Revolução e Contra-Revolução na Alemanha, mostra muito claro o papel do espírito na história, como diria Hegel, que Napoleão cumpriu e mandou para cá. Não foi só Napoleão, é óbvio que aí contou de maneira muito clara o interesse inglês que ajudou que a família real viesse para cá. E, na verdade, não veio só a família real, né? Vieram milhares de pessoas, primeiro baixando lá em Salvador, e um mês depois, em janeiro, né, janeiro, 21 de janeiro, chegaram em Salvador, e um mês depois atracaram no Rio de Janeiro. Segundo alguns, 15, outros 15,7 mil portugueses, outros 20 mil portugueses, numa cidade que passou a ter 45, quase 50 mil habitantes do Rio de Janeiro, lá em 1808, né? Provavelmente, se eu não estou equivocado aqui na data, 21 de janeiro. Mas a decadência do Império Português, Kevin, como também do espanhol, em outra medida, com outro curso, foi naturalmente a ascensão imperialista da Inglaterra. Então, eu responderia: não foi a vinda da família real para cá que influenciou no Império Português a ponto de ele produzir uma decadência lusitana. Eu diria que a decadência lusitana é que fez com que a família real viesse para cá, sob o impulso das tropas napoleônicas e com o empurrão também dado o imperialismo britânico, que aproveitou a crise para avançar na sua posição na Europa, né? Nunca se esqueça, eu já disse aqui, a partir de 1830, segundo Marx, o capitalismo se instaurou completamente na Inglaterra e garantiu a hegemonia inglesa no Mediterrâneo, deslocando a França de uma disputa que durou 2 séculos, pelo menos 1 século e meio. Os ingleses se adonaram do mundo. Nasceu o século inglês, tal como depois teríamos o século estadunidense. Então, Kevin, a vinda da família real para o Brasil foi uma tentativa desesperada, sob circunstâncias, de manter o império. E hoje, para tratar o império aqui, eu vou mostrar como isso teve complicações lá em Portugal, sobretudo com a Revolução Liberal de 1820. Mas aí, já na resposta da aula de hoje, eu pretendo dar contornos mais definidos. Mas te agradeço a pergunta, Kevin. Maico, por favor, a outra. O Tiago de Oliveira: gostaria que você explicasse melhor sobre a impossibilidade da história ter sido diferente. Certos momentos de sua fala podem ter soado um pouco deterministas para alguns de nós. Boa questão, Tiago. Tiago Oliveira. Veja, eu fiz essa afirmação sob circunstâncias. E te agradeço muito essa pergunta, porque, veja, quando a gente tem divergências teóricas e políticas, eu recomendo sempre que sigam
aquele recado de Antônio Gramsci no curso de Introdução à Filosofia, que ele diz: há que ser justo com os adversários. O que que significa ser justo com os adversários? Tomar o que eles estão dizendo por aquilo que eles estão realmente dizendo, não introduzir coisas, não pegar a tese lateral, pegar a tese central, porque isso beneficia a reflexão teórica e, sobretudo, no terreno da política também. Claro que eu não estou considerando adversário, obviamente, por você estar espetando aqui, tem que ser assim mesmo, a estocada tem que ser direta. Ô, Nildo, isso aí está parecendo um determinismo. O que que eu queria dizer, Tiago Oliveira? Eu queria dizer o seguinte: é que, se você recordar bem o contexto daquilo que eu estava falando, eu disse que tem uma tentativa, que tem um revisionismo histórico em curso aqui, e eu lembro que era um revisionismo sobre a questão racial no Brasil, que está tremendamente influenciada pelas verbas, pelas linhas teóricas, sobretudo pelas linhas políticas emanadas de Washington, dos Estados Unidos. Eu dizia que é uma tentativa que bem podia ser diferente. Ele dizia: olha, aqui podia ser diferente, e a escravatura não poderia ter durado tanto tempo. E nesse contexto, Tiago, eu digo, não era impossível. Teria que ter sido como foi. Aliás, desculpe, vou corrigir isso. Foi como foi. E nós, quando analisamos a história, nós não podemos dizer: bom, aqui poderia ter dado outra coisa. Veja, quando eu fico lendo, quando eu li O Mundo de Ponta Cabeça, do Christopher Hill, ele diz: olha, aquele período de 1840, 1880 na Inglaterra poderia ter dado muita coisa, poderia ter dado um radicalismo político mais amplo, da qual uma figura foi Oliver Cromwell, por exemplo. Porque os liberals eram muito fortes e o radicalismo político alcançou níveis insuspeitos. E quando eu lembrava desse recado, desse livro, que eu considero muito bom, eu lembrava também da Revolução Mexicana. E imagine, Pancho Villa e Emiliano Zapata sentam em pleno Palácio Nacional, eliminam os governantes de então, sentam no Palácio Nacional, tiram uma foto e voltam para as suas regiões. E não tem um projeto efetivamente revolucionário a ponto de tomar e conquistar o poder. Isso em 1910, antes de Lenin, hein? Antes da Revolução Russa. E quando eu via lá na Cidade do México aquela foto, naquele café onde eles estiveram, em 1910, eu digo: nossa, podia ter sido diferente, mas não foi. Não podia. Tanto é que não podia, que não foi. Nesse sentido, Tiago, aqui eu respondo: não podia, porque não foi. Eu tenho que trabalhar com esse barro. Não há nada de determinismo aí. Quando eu olho para o passado, determinismo poderia existir quando eu vaticino sobre o futuro. Olha, vai ser inevitável que ocorra tal coisa. Aí eu poderia estar sendo determinista, desde que, se não ocorrer, você pode me dizer: ô, Nildo, errou aí, vaticinou sobre o futuro, e essa tua determinação, essa tua inclinação de afirmar que tal coisa necessariamente teria que ocorrer, isso não ocorreu. E, portanto, você teve uma visão determinista da história. Mas esse determinismo, então, Tiago, eu te responderia: só é possível para o futuro. No passado, o barro que nós amassamos tem muito de novidade, de questões a investigar sempre, mas não podemos mudar o curso da história. É isso que permitiu, creio eu, Hegel falar de determinações, não é? Um sistema de necessidade, isso necessariamente vai acontecer. Percebe? E o mesmo com Marx, porque Marx, eu não tenho dúvida, pegou Hegel, por isso que se declarou seu mais fiel seguidor. Claro, você sabe que não é a dialética e o idealismo alemão, já é uma visão materialista, historicamente determinada, e historicamente determinada. Então, Tiago, eu creio que o meu vaticínio é para o futuro. E no futuro você poderá julgar se os meus critérios aqui, as minhas posições políticas, estiveram orientadas por uma perspectiva determinista e, portanto, equivocada, ou se eu entendi a dialética da história para dizer que algo
deveria, por necessidade, acontecer e efetivamente aconteceu. Eu acho que é o que eu poderia te dizer sobre isso, e creio que, nesse aspecto, eu elimino a ambiguidade ou insuficiência daquela minha apresentação. Outra, Maico. O Fábio Trombini, se eu não estou equivocado, o Fábio Trombini me ensinou que eu era um weberiano. Mas eu topo, Fábio, é assim que tem que ser, tem que ter estocado. Com respeito, tudo mais, tem que dizer, ô Nildo, qual é? Está dando uma de weberiano aí? Mas, Fábio, te agradeço as duas observações. O Fábio, o Michael colocou aqui a primeira parte e eu leio para todos. Leio para todos, para que eu possa ler. Acredito que Jessé de Souza compreende o fim da escravidão, mas também quer dizer que as relações perversas com a lente de uma psicanálise social mais parecida com o frankfurtiano, coloca aí, permanece no capitalismo brasileiro. Ele tem também outras influências weberianas que não encontrariam no marxismo. Por isso gostaria de ouvir o Nildo sobre isso. Fábio, veja, eu acho isso uma impostura intelectual completa e absoluta. Bom, que ele compreende o fim da escravidão, qual é o problema? Em 1888, com a princesa Isabel, acabou a escravidão no Brasil. E nós temos que tratar com a princesa Isabel, porque a história não dá para mudar. Você vai poder não gostar da princesa Isabel, pode supor que estavam a corte portuguesa tramando a ideia de que ela pudesse herdar o trono. Tudo isso tem um conjunto de estudos, evidências, mas não se realizou. A escravidão acaba em 88. A escravidão acaba em 88. Então, se alguém quer uma psicanálise social frankfurtiana, primeiro eu duvido disso, uma psicanálise social de frankfurtiana, porque em Frankfurt, na escola de Frankfurt, nós temos várias figuras. Né? E eu diria que Marcuse, que foi o autor que eu estudei tudo que eu pude dele de Frankfurt, e como disse Lukács, uma das coisas que eu guardo de Lukács é, quando perguntaram para ele a influência da escola de Frankfurt, ele disse: olha, é um porto que tu vai, atraca, fica um pouquinho ali e já saia. Mas o pessoal colonizado aqui da América Latina viraram frankfurtianos, que eu acho um escândalo isso. O que não quer dizer que eu não tenha lido, por exemplo, Marcuse, A Exaustão, e foi um dos que lançou mão da psicanálise, e com recursos, com resultados razoáveis em algumas coisas, não tão brilhantes noutra, que eliminava de qualquer forma, em Marcuse, a ideia de que tinha uma espécie de um ranço cultural, um substrato cultural que não se rompe com o fim da escravidão. E no caso desse autor, que me parece definitivamente uma impostura intelectual das primeiras coisas que eu li dele, as últimas, que vocês sabem que, lamentavelmente, tive que gastar dinheiro com esse livro, porque é um sujeito que está na política e promovido por uma razão de Estado e de partido. Não é algo sério, não é um intelectual crítico, é um acadêmico carreirista em cima dos postos do PT e do Estado, e depois seja lá de quem for para o futuro. Não quero vaticinar sobre isso. Do que fez até agora, eu não tenho dúvida em afirmar categoricamente isso. E como eu não tenho esse negocinho do acadêmico, é um colega. Não. Aqui nós estamos numa luta tremenda, e no meio está o futuro do Brasil, a interpretação e a teoria. Então, eu acho que tu está tentando sofisticar um autor que na letra de seus livros eu não vejo. Por várias razões. Primeiro, já anotei um, pelo seu absoluto anti-marxismo. Vou dar um exemplo. Na oposição que ele faz entre o público e o privado, aquilo é totalmente baseado, isso sim, em Max Weber. O Estado, para nós, marxistas, é um jogo das classes sociais. Portanto, essa oposição entre público e privado, tu pode até algum nível de propaganda utilizá-la, ainda que com prejuízos muito grandes, prejuízos teóricos, políticos. Mas, para nós, é o jogo das classes com o Estado. Então, essa divisão público e privado, a oposição entre o público e o privado, essa ideia que eles pegam dos liberais de direita, que o público é essencialmente corrupto e o
privado é essencialmente limpo e honesto, etc., é, primeiro, a adoção do ponto de vista dos liberais. Segundo, uma interpretação que para nós, marxistas, não tem a menor importância, a menor relevância, exceto como um instrumento de propagandinha para bater nos liberais. Mas bater em liberais, os ultraliberais, é como tirar pirulito de criança, é uma covardia. Tem muita gente que torna exitoso nos canais e mesmo na indústria editorial, porque desmascara. Eu lembro, por exemplo, o Chang, né, chutando a escada, ou nos Maus Samaritanos, ou nas 23 coisas que te contaram sobre o capitalismo. O Chang é o Han Zhongshan, um economista, mora na Inglaterra, que escreveu muito sobre isso, e desmascarar os liberais é uma tarefa super simples, se recorremos ao terreno da história. E o que eu acho que esse autor faz, o Gessé faz, é uma mistificação burda e rasteira, que não tem nada da interpretação e da sofisticação que a psicanálise pode ter. Ademais, Fábio, quero te dizer o seguinte, a psicanálise eu reputo como muito importante do ponto de vista individual e do ponto de vista político. Mas tem um abuso da psicanálise no Brasil. Não ocorre na Argentina, que tem uma experiência da psicanálise mil anos na nossa frente. Segundo, o uso da psicanálise é no Brasil um instrumento das classes médias e dos ricos, que é quem pode pagar. Mesmo que tenha os CAPs, no SUS, etc., isso está entrando muito lentamente. Eu vivi na Argentina, sei o contraste que significa na Argentina aqui. E vivi no México e na Venezuela, e sei que no México e na Venezuela a situação é distinta. Mas aqui no Brasil tem um modismo de ter uma interpretação psicanalítica de fenômenos sociais que constitui um abuso gigantesco, que está sobretudo em youtubers e mesmo em professores, etc., e que é meio complicado isso aí. Isso aí tem limites muito óbvios, sobretudo no terreno da história e mais ainda no terreno da política. O que não quer dizer que você não possa lançar mão da psicanálise para ver algumas coisas, mas eu acho que é um abuso de Lacan, mais de Lacan do que de Freud, mais do Elisabeth Rodinesco, todos esses autores franceses que vão entrando aqui, vão arrebanhando gente, vão criando simpatias e vão tentando explicitar no terreno da política a partir dos instrumentos e mobilização dos instrumentos da psicanálise. E essa leitura, ela tem, no Brasil, ela ganhou, via de regra, um claro viés antimarxista. É preciso dizer isso claramente, muito claramente. Mesmo num autor que merece, no nosso respeito, como não considero um impostor como Gessé, que é o Vladimir Safat, por exemplo, e digo que merece o nosso respeito porque tenta trabalhar com rigor na psicanálise, no circuito dos afetos, todo. Ele tenta ir para o terreno da política, mas não é uma interpretação rigorosamente marxista, inclusive quando expressa, como expressou nos últimos tempos, um certo radicalismo político discursivo, embora não acompanhado de uma praxis política. Inclusive teve a ilusão, a meu juízo, de se... Que, inclusive com essa coisa de ser muito radical na interpretação e ter o mesmo resultado na política. Aliás, não é um problema só no Vladimir, é também no Paulo Arantes. Todos eles, por exemplo, têm um diagnóstico muito crítico de tudo que está acontecendo e os dois terminam se rendendo à dinâmica do voto. Vou votar no Lula, etc. Você... Isso aqui eu não estou fazendo campanha eleitoral, não, só estou dizendo como há um descolamento entre entre o diagnóstico da crise do Estado, da economia, da política e da cultura, onde dá para entrar a psicanálise com mais força, mas como também o folclore, a tradição e etc., e o resultado da praxis política. Então, Tombini, é isso que eu acho que você está dourando a pele, a pérola, no caso do Gessé. Os livros dele são insustentáveis, o livro sobre imperialismo é verdadeiramente espantoso. Além do que, ele tem uma mistura, né, entre Pierre Bourdieu, na Ralé, entre Pierre Bourdieu e o capital cultural, o tema do imaginário, que é tudo, é uma colagem de autores e perspectivas, sem o rigor na busca do autor. Porque tampouco as apropriações que ele faz de Bourdieu são algo fecundo.
é quase um caráter propagandístico de muito rasteiro. Eu tenho que dizer isso claramente. Se por um lado eu sou contra esse academicismo que é o rei da citação, que empilha as citações, de outro eu sou absolutamente refratário a esse uso livre das coisas que os conceitos de um autor são apropriados e transformados muitas vezes em coisas opostas ou completamente distantes daquilo que o autor de origem, no caso Bourdieu, por exemplo, deu. Percebe? E considero que é uma impostura completa. A segunda parte do Fábio, por favor, Maico, te agradeço aí. E aí vem a coisa, bom, aí um pouco de tudo, né? E não é influências que não encontramos no marxismo, é que no discurso desse professor do Gessé, ele é antimarxista no propósito. Sempre quando ele fala do marxismo, eu digo, essa perspectiva do marxismo é economicista, ponto. Olha, tu não pode falar isso, eu não posso dizer que Weber é uma porcaria. Ah, eu aprendi com meu amigo, então, Maurício Trachtenberg, que foi um dos tradutores e um especialista, digamos assim, no final da vida só lia Max Weber, e autodidata, aliás, diga-se de passagem, e Marx, no que Weber pode nos auxiliar na interpretação. É claro que eu não sou um weberiano, embora tenha trabalhado economia e sociedade, os textos dele sobre a Revolução Russa, sempre. E claro, e textos que o Espírito do Capitalismo, a Ética Protestante, o Espírito do Capitalismo é um livro, para mim, insustentável da primeira à última página. Mas a gente lê, porque faz parte do combate político, da batalha das ideias que nós temos que tratar dentro da universidade. Portanto, eu não descarto, né? Mesmo que eu citei aqui na última aula, que foi os donos do poder, como é que chama? Esqueci. Nossa, vocês sabem aí. Hoje está difícil aqui. Ele diz: olha, eu estou influenciado por Max Weber, mas fiz uma apropriação particular, né? Fiz uma apropriação particular. O paulista lá, meu Deus, quase como se estivesse falando Karl Marx aqui. Eu estou com a ideia de Bonifácio, não é? Vocês podem me. Raimundo Faoro. Alô, Maico. Maico me salvou aqui. Raimundo Faoro. O Raimundo Faoro disse: olha, eu me baseei muito aqui na diferenciação, por exemplo, do público, do primo, mas dei uma interpretação muito particular, que ele tenta ser própria. Claro que está a inspiração, como o Sérgio Buarque também, em Raízes do Brasil, tem uma óbvia influência weberiana. Nós poderíamos discutir aqui, estendido. Veja, ter uma influência weberiana não quer dizer fazer um trabalho débil. Eu posso reconhecer alguém que tem uma influência weberiana na crítica que o Maurício Trachtenberg fazia. Por exemplo, a burocracia, no famoso livro dele, Burocracia e Ideologia, tem claras inspirações weberianas. Ele tinha uma leitura muito crítica e criteriosa, era tradutor de Max Weber e leitor sistemático. Ele percebia o Max Weber contra o Marx, sendo Maurício um sujeito de convicções anarquistas profundas, trabalhando nas comissões de fábrica lá do ABCD, na época da eclosão do movimento sindical, com Lula, Jair Meneghel, Vicentinho, todos aqueles presidentes da CUT, Maurício Trachtenberg estava lá, nas comissões de fábrica, trabalhando, vendo como é que era. Quer dizer, tinha uma apropriação teórica muito pesada e um trabalho correspondente. Isso acabou na Universidade Brasileira. Isso que era uma regra no passado, essa geração está morta. O que nós temos aí é acadêmicos com resultados distintos da apropriação de uma escola de Frankfurt, de Lacan, de Max Weber, de Marx, de tudo, que agora está num academicismo que eu não deixo de classificar de quinta categoria. E olha, tenho destinado um tempo valioso de estudo a ler autores que estão na mão do sindicalista, do militante, e por isso que ainda dou alguma atenção. Cada vez menos, é verdade, porque agora já estamos em outro projeto aqui e vamos tocar para frente. Espero, Fábio, te agradeço, tem que ser estocado aí, a gente pode se tratar com respeito, mas tem que ir direto ao ponto. Te agradeço, espero ter respondido. E eu estou preparando um livrinho aí, que deve sair depois das eleições, queria que saísse antes, não deu.
de crítica à esquerda liberal, e aí eu vou tratar com riqueza de detalhe algumas pérolas que são cada vez mais bem aceitas, como se fosse a grande novidade teórica e política no Brasil, e não obstante, servem à classe dominante, constituindo isso que eu chamo a esquerda liberal. Deu, Maico? Então, meus caros, te agradeço. Quantos estamos aqui ao vivo, Maico? Já vi que na última tinha 124. Queria agradecer a presença de todos vocês, 131 aqui conosco. Agradecer também o Maico por estar cumprindo essa tarefa comigo aqui, que é sempre muito boa a presença dele. E queria agora trabalhar na próxima hora, 50 minutos, uma hora, dar alguns recados importantes, fazer uma exposição e algumas indicações do tema do Império. Como eu disse aqui, para responder na primeira pergunta, Napoleão nos deu um império. Vocês sabem? E aí vem a primeira observação. Novamente, a primeira observação, vamos chamar assim, de método, de caráter metodológico. O que se move sempre é o mundo se move, a totalidade se move. E a parte se move também. Se o todo se move, a parte se move, necessariamente. Então, isso implica em dizer, em primeiro lugar, que o conflito europeu, que era o todo se movendo, implicou numa mudança para nós. E a mudança, não só assim como centro-periferia, mas centro-periferia se movendo, de maneira articulada, as duas coisas se movendo. Movendo todo lá, apareceu aqui a família real. Saiu às pressas, correndo da Europa, com o furacão napoleônico. Isso significa que nós teríamos que analisar o período napoleônico com mais cuidado. Como eu estou observando mais as transformações aqui, eu não estou ignorando que isso acontece. Então, eu indico como ponto de partida essa grande transformação napoleônica da Europa, que é uma erupção gigantesca de forças que mudou a situação de todos os países, em especial da Espanha, Portugal, Inglaterra e França. Mas mudou de todos os demais países, com maior ou menor intensidade. E essa, portanto, não é uma trama europeia com consequências aqui. É a economia mundial, o sistema em escala mundial mudando, trazendo consequências para os países centrais da Europa, como para os países da periferia latino-americana. Por quê? Porque tanto Espanha, Portugal, Inglaterra e França, em menor escala, tinham aqui o seu sistema colonial montado. E, naturalmente, já em tremenda decadência, e os processos de independência já corriam aqui, na América Espanhola, sob o impulso da espada de Simão Bolívar, do general Sucre, do Traíra, do Santander. Nós já estávamos aqui com Simão Bolívar e Manuelita Sáenz, amante patriota de usted, essa mulher que era também uma fera, né? A libertadora do libertador, como gostam de dizer os venezuelanos e os colombianos. Essa espada de Bolívar já estava aqui, correndo, lutando contra o colonialismo espanhol e tentando fazer uma aliança com o que Bolívar chamou já o Império Português. Mas a libertação desse país estava também, ó, sob o impacto dessa devastadora ação de Napoleão no centro, que trouxe transformações para o Brasil e para Portugal. No Brasil, a chegada aqui, em 1808, e a chamada abertura dos portos para os ingleses. Olha aqui a trama, não é? Napoleão varre a Europa, os ingleses percebem, de olho numa expansão, já no auge da Revolução Industrial Inglesa, que vai de 1790, o seu período de auge, até 1830. Então, em pleno auge da Revolução Industrial inglesa, os ingleses observam e começam a divulgar a doutrina do livre comércio, que para no interior da Inglaterra, como vocês sabem, se limitava tão exclusivamente a importar grãos e impedia até 1843, inclusive até 1843, que a Inglaterra exportasse máquinas. Ela não fazia.
Tal era o capitalismo com o protecionismo. O capitalismo não tem nada a ver com o livre comércio, tem a ver com o protecionismo. A história da Inglaterra, a história da França, tarde dos Estados Unidos, mas reafirma essa tese em cada detalhe. É claro que a doutrina do livre comércio estava destinada precisamente contra Espanha e Portugal. E por isso que a esquadra naval portuguesa protege a vinda da família real para cá. E aqui, naturalmente, você sabe que em 1815, então, a capital do Império Português passa a ser definitivamente aqui, né? Começa o reinado de a partir de mil... Está com Dom João, naturalmente, né? E ele decreta que aqui é a capital, o reino, né? Mas a entrada de Napoleão lá em Portugal produziu transformações gigantescas lá e produziu aquilo que os portugueses chamam uma Revolução Liberal de 1820, que também trouxe implicações para cá, porque a burguesia portuguesa, diante da expulsão da família real, ela ficou valentona lá em Portugal. Ela ficou muito valentona, ficou forte, e a monarquia se desarticulou. E uma coisa está o rei e as tropas lá, né, o seu exército e companhia. Outra coisa está o rei, a família real e uma grande parte das tropas aqui em Portugal sob o tacão de Napoleão. De tal maneira que a burguesia ficou valentona, ficou mais livre e decidiu uma revanche contra o rei e fez lá aquilo que vocês teriam que estudar, que é a Revolução de 1820, uma revolução de caráter liberal, que vai começar a colocar para o rei lá algumas exigências que depois vão ser colocadas aqui no Império, que é uma chamada monarquia constitucional. De tal maneira que coloca para Dom João uma exigência clara: ele tem que voltar para Portugal. E a decisão dele voltar para Portugal, derivada da Revolução Liberal de 20, que estava acontecendo no interior de Portugal, sob o impulso das reformas napoleônicas e da violência de Napoleão, é que faz com que aqui se tenha a necessidade de alguém dizer que vai permanecer, é o dia do fico, não é? Então, você veja que a trama é a mesma. Está mexendo lá, e eu estou falando das classes, porque a burguesia lá ficou valentona e se levantou. E se levantou contra o imperador. Mas é claro que não queria perder também as colônias portuguesas. Não poderia perder as colônias portuguesas. E não querendo perder essas colônias portuguesas, tinha que manter o império. Mas para manter o império, tinha que colocar uma espécie de, vamos chamar assim aqui no sul, de uma canga no rei. Então começaram a colocar os postulados liberais de um regime monárquico com controle sobre sua majestade. Esses ecos de lá vingaram também aqui. Só que aqui, no Brasil, nós não tínhamos nem o Estado, nem a economia, nem o território, nem as transformações europeias. Aqui nós estávamos diante de uma situação em que, de 1821 a 1831, nós ficamos com Dom Pedro, que em 31 teve que abdicar. E de 31 a 1840, estou vendo os dados aqui com precisão, nós entramos naquele período de regência. A regência, quer dizer, temos aqui um herdeiro do trono que não tem a maioridade. Depois vão alterar, inclusive, vão baixar para que Dom Pedro se transforme, então, em Dom Pedro II, a partir de 1840, e entre o que se chama, na literatura, um segundo reinado. Mas o que eu queria observar, então, desse primeiro aspecto da totalidade, é um segundo elemento para a nossa aula de hoje, que constitui que aqui, na periferia capitalista, especialmente no Brasil, nós tínhamos três séculos de colonialismo que definitivamente se encerram. E depois eu quero mostrar se há continuidade, também há rupturas muito importantes. A situação de dependência não é a situação de colonialismo. Não é uma ruptura radical por causa do regime das classes sociais e o caráter que o Estado vai assumindo. Então, esse período da regência, eu fui observando, ele
Quer dizer, o período anterior, ainda queria voltar uma coisa aqui, colocou um problema para a família real. E para aqui no Brasil, vendo aquela imensa transformação europeia, as frações de classe, e eu quero dizer, em primeiro lugar, os proprietários de terra, que era, digamos assim, o sustentáculo daquele colonialismo, os proprietários de terra, em primeiro lugar, mas não só os proprietários de terra, também os financistas, que tinham um peso considerável, não é? Que não é desprezível. Os comerciantes, que com a vinda da família real começaram a inundar aqui de casas de comércio e importava todo tipo de produto inglês que abastecia o mercado nacional, vamos chamar assim, que eram algumas grandes cidades, né? Estamos falando do início do século XIX, primeira metade do século XIX, e que criavam fortes interesses a despeito de não ser 20 mil, 30 mil comerciantes. Não era uma burguesia comercial tal como temos hoje, mas eram já para aquele início de vida independente, setores consideráveis, tanto no mundo os financistas, que através de contrabando, os comerciantes e, sobretudo, os proprietários de terra, que tinham o principal vínculo com a economia mundial, que era o trabalho escravo e a produção agrícola baseada em alguns produtos, né? Como vocês sabem, o açúcar, em primeiro lugar. O primeiro engenho é 1553, mas isso foi se expandindo, mas depois o tabaco, que era também igualmente importante, o algodão, que era muito muito importante, vai ser no século XIX um artigo muito importante, sobretudo com a crise nos Estados Unidos da Guerra Civil Americana, né? Que é um fenômeno também que merece atenção, que constitui esse quadro da trama global na qual nós estamos metidos. Esse período que leva à abdicação do trono em 31 e estabelecimento do período da regência, é um período em que o período anterior é um período que coloca ameaça com a volta de Dom Pedro e Dom João para Portugal, uma espécie que os historiadores chamam uma ameaça de recolonização. Veio para cá, olha o movimento, veio para cá a família real. A família real, por determinações gerais do Império, necessariamente Dom João tem que voltar para Portugal. Ao voltar para Portugal, aqui os portugueses que ficam, os ingleses que estão, os brasileiros, os mestiços, os crioulos, os proprietários de terra, os comerciantes que ganharam muito naquele período da abertura de portos, que ficaram musculosos e fortes, com capacidade de negociação, e os financistas que estão sempre por trás, embora pareça que não existem, começaram a observar que poderia se voltar ao status quo anterior. A ida de Dom João para lá poderia alimentar essa tradição do colonialismo. Então, eles se defrontam com essa, o que alguns autores chamam, estou vendo aqui, uma ameaça da recolonização. A forma de driblar isso foi as cortes portuguesas. E as cortes portuguesas contavam, inclusive, com os deputados aqui brasileiros, porque era um império comum. Veja como é que esse fenômeno das cortes é muito instigante ficar observando, porque é a tentativa de efetivamente fazer o império, mas que é um império que está totalmente fraturado, já não tem mais condição alguma de buscar uma unidade. E eu fui ver quantos deputados brasileiros estavam lá, 89, não é? E deles, uma grande maioria saiu, né, entre todos, Gonçalves Ledo, por exemplo, mas só 36 assinaram a carta para a unificação dos impérios, dos quais 25 era do Nordeste. Você veja que era parte muito vinculada à cana-de-açúcar, ao ouro branco. Então, nas cortes, a representação brasileira em Lisboa tentava uma forma de manter esse império articulado sem que pudesse existir a independência do Brasil. Mas, finalmente, a independência do Brasil ocorre, há uma ruptura ao dia depois do Fico, e nós vamos ter aqui um segundo reinado. Mas eu queria voltar ao período de 1821, ao período de 1840, porque o segundo reinado é de 1840 em adiante. Esse período é um período que eu queria mencionar aqui de tremenda crise, e queria dar os dados da crise, queria quatro demonstrações desse período de 31 a 40,
que é uma verdadeira aqui, digamos assim, eu lembrava muito desse texto do Christoph Hill sobre a Inglaterra, um mundo de ponta cabeça, porque nós tivemos, por exemplo, a literatura chama de revolução, nós temos que ver isso com muito cuidado, que são grandes revoltas, grandes rebeliões, como a Revolução Praieira, que é de 1848 a 1850. E é uma revolução que ocorre em Pernambuco, cujo centro está colocado lá o tema sempre presente dos preços do açúcar e a decadência dos moinhos de engenho. Também durante esse período ocorre a cabanagem nessa região que se chama Grão-Pará, que está no Amapá, o Pará, o Amazonas, Rondônia e Roraima, que é essa cabanagem que tanto orgulho dá aos paraenses hoje, né, eles se definem como cabanos. É de 1835 a 1840, também o período da regência. E aqui no sul, né, falar com gaúcho, a Revolução Farroupilha, que é de 1835 a 1845. Porque, olha, 10 anos. Ali há um claro, como mostram vários autores, e eu já queria aqui mencionar para vocês que vocês leiam a História Sincera da República. Especialmente, vocês podem ler aqui, nesse livro do Leôncio Basbal, a segunda parte, que é o tema da monarquia, que, a despeito de alguns erros que eu acho fundamentais de interpretação, que tem um debate no interior do marxismo, esse livro, A História Sincera da República, são 4 tomos, eu recomendo que leiam todos, porque é um historiador que, pelo que eu tenho apreço, vai mostrar como a Revolução Farroupilha tinha um íntimo relação com o estrangulamento do mercado interno nesse período. Veja que a escravidão no Rio Grande do Sul, aqui nos Pampas, ela estava vinculada naturalmente com o cultivo do charque, do couro, e tinha uma íntima relação com as Minas Gerais. Mas com a decadência da mineração, naturalmente que as condições para a charqueada, para o couro, para os fazendeiros no sul, se complicou muitíssimo. E com aquela tensão sobre centralização no império ou federalismo, que nós vamos falar depois, eclodiu uma tremenda revolta, uma rebelião, de 1835 a 1845, que envolveu, por exemplo, teve repercussões numa outra que é a Sabinada, lá em Salvador, que 1837 a 1838, que nesse caso o Leôncio Basbal vincula claramente ao fato de que a regência queria instrumentalizar um recrutamento forçoso para combater os rebeldes em farrapos, porque ademais aqui tinha um problema sério que era a importância do Rio da Prata, não é? E a concorrência, inclusive, com o Rio Grande do Sul, dos grandes saleiros, que era salgar a carne, fazer o charque e trabalhar essa carne, inclusive, para exportação. E os fazendeiros, por exemplo, lá, apoiaram a sabinagem, porque eles não queriam se meter nesse conflito. Você veja que essas regiões brasileiras, elas não estavam, embora unificadas pela escravidão, pelo açúcar, pelo tabaco e depois pelo algodão durante todo esse período do Império e outras culturas naturalmente, o açúcar era, junto com a escravidão, aquilo que dava os fazendeiros a unidade do Império. Então, a unificação econômica do Brasil estava em curso. E, sobretudo, no período da Regência, que é um período que também se coincide com tremenda desorganização do mercado mundial e da Europa, e nos Estados Unidos também, desorganiza aqui. Fica muito difícil, não é só pelo fato de Dom Pedro ser alguém que não tem a idade ainda para ser o imperador. É o período da economia e da sociedade no seu conjunto, tanto na economia mundial quanto no Brasil e na América Latina, um período de grandes convulsões, de rebeliões, de revoltas, que mostram que esse espaço, essa unificação política, mais do que estar em desagregação, estava precisamente em unificação, como a história necessariamente mostrou. E esses capítulos aqui do Leôncio Basbal
elucidam de maneira muito clara, como vão mostrar também, eu ia dizer depois, mas já vou antecipar aqui, como o período posterior, quer dizer, o período que vai de 1850 até 1888, é um período de grande prosperidade econômica, que vai permitir, inclusive, o fim da monarquia e a aparição da república. Mas eu queria mostrar aqui como esse período é um período de grandes dificuldades econômicas, né? O Leôncio Basbaum diz claramente, vou ler um pequeno trechinho aqui, três, quatro linhas, de 1831 a 1861, ele está citando Pires do Rio, que tem um livro também muito importante, que chama Moeda Brasileira, e seu perene caráter fiduciário. Esse livro, Pires do Rio, diz, são 30 anos em que as nossas finanças alfandegárias, as finanças do Brasil, registram déficit ininterrupto no balanço do comércio exterior de mercadorias. Quer dizer, de 31 a 61. Imagine, está comendo a escravidão, está comendo o açúcar, está comendo as exportações, e ainda assim é ultra deficitário. Isso aqui, embora ele não tenha trabalhado com riqueza de detalhes, o que acontece quando tem déficit? Quando tem déficit, começa algo fundamental, que são os empréstimos internacionais, que são contraídos com tudo que eles têm de nocivo, de terríveis. Os empréstimos internacionais, eles primeiros turbinam aqui todo tipo de financista. Segundo, continuam dando imenso poder para a Inglaterra afirmar o seu poderio. E, sobretudo, uma coisa aqui que é a expansão das linhas férreas, né, que são financiadas em larga medida pelos créditos ingleses. Né? Esse é um período, aqui isso o Leôncio Basbaum reafirma como inegáveis sinais de processo econômico, por exemplo, a expansão ferroviária. E ele termina dizendo algo muito importante, que enquanto o Brasil, por exemplo, tinha, em 1889, 9.200 quilômetros construídos e mais 9 mil em construção, a Argentina 6 mil, o México 6 mil e o Chile 2.700. É claro que são territórios menores, é claro que a Argentina pegava daquela pampa úmida e ia direto para o porto de Buenos Aires, não é? E é claro que no México tinha sofrido uma expansão, né, gigantesca. Vocês veem aquelas rebeliões mexicanas, é sobre os trens, né? Os revolucionários da revolução nos trens. Aquela gigantesca expansão, Maico, como é o nome do rapaz que eu morei sete anos lá, esqueci, o grande modernizador, Porfírio Dias. Porfírio Dias, que é o personagem que está, inclusive, no filme do Glauber Rocha, né? O Porfírio Dias faz uma modernização gigantesca, e a modernização aparece no final, em todo o século XIX, ele é um signo de progresso burguês, é, naturalmente, as ferrovias que vão integrando amplas zonas internamente, consolidando um espaço econômico, não o mercado interno, e fortalecendo essa necessária exportação, porque aqui só se desenvolvia naturalmente aquilo que era mercadoria na Europa. Então, essa, eu recomendo muito que vocês leiam, estudem a obra de Leôncio, que é uma obra muito importante, a despeito de ter lá minhas divergências com algumas questões. Esse período, portanto, meus estimados, mostra que essa ameaça da recolonização desaparece, e aqui eu queria mencionar o que registrei na aula anterior, mas queria sublinhar uma vez mais, o colonialismo não é dependência. O colonialismo acaba com, literalmente, com a independência brasileira, e começa um período de dependência. Quando analisamos a dependência, temos que naturalmente entrar numa análise mais cuidadosa que o Leôncio faz aqui, e outros autores que eu vou mencionar também o fazem, nas classes sociais sob a hegemonia inglesa. Isso é muito importante. Então, é o todo se movendo, a hegemonia inglesa, e são as partes se movendo, o jogo das classes aqui internamente. Percebem? Então, acho que isso é fundamental. Quantos estão aí comendo pipoca, Maico, por favor? O pessoal continua firme? Está subindo, tá bom. Quando os alunos vão indo embora, é que complica a coisa. Então, eu queria mostrar claramente aí
que os comerciantes brasileiros e portugueses, sobretudo, e os financistas de todas as origens, começam a ganhar um peso tremendo nesse período do Império. O Império, então, não pode ser visto, digamos, no primeiro reinado, no período da regência e no segundo reinado, como um período de decadência exclusivamente. É um período de auge e crise permanente ao sabor da economia mundial. E essas transformações gigantescas da economia no seu na sua totalidade é que vão gerar aqui uma adequação da periferia às condições de acumulação que nós chamamos do centro. Mas vão configurando já centro e periferia de maneira muito clara. Então tem que analisar aí já, porque depois a gente vai ver as razões da independência que nós tocamos na aula anterior, exatamente pela força das classes sociais, não pela debilidade delas. Quando analisar a força, por exemplo, dos latifundiários, ou seja, dos proprietários de terra, para falar a linguagem de Marx, ou de David Ricardo, ou de Adam Smith, os proprietários de terra, então nós vamos ver por que que tinha que ser como foi. Por que que não poderia ter sido diferente? Porque, naturalmente, imagine o que que era, no período da independência, 5 milhões de brasileiros num território gigantesco, era a capacidade, chamamos assim, de um proletariado. Aliás, eu quero mencionar aqui, nesse livro, que é O Ocaso do Império, de um autor que eu vou citar muito aqui, porque eu estou lendo quase toda sua obra, que é Oliveira Viana, e é um autor que não é um autor marxista, não é um autor, é um autor que a academia torce o nariz. Falei com uma querida professora, amiga minha, e quando eu falei, ela falou: mas ele é um conservador. Eu falei: é um conservador lúcido. E é um conservador que hoje não estaria na direita, provavelmente. Mas ele diz nesse livro aqui, embora ele não seja um marxista, e esse livro, O Ocaso do Império, é um livro publicado, eu recomendo que vocês leiam. Olha, ele terminou em Teresópolis em 1925. É uma edição muito lindinha, assim, extraordinária, bem feita, que ele diz o seguinte: aqui falta. Oliveira Viana aqui vai mostrar como falta a organização das classes sociais. Então ele diz: falta-nos essa organização das classes sociais. E aqui eu já separei quase os versículos aqui, como se fosse uma espécie de Bíblia, uma Bíblia que não é alienante. E ele diz o seguinte: analisando essa situação do imperador, do jogo das classes e etc., tal, com elogios que eu acho desmedidos a Dom Pedro, mas que é muito típico desse tipo de interpretação, ele vai mostrar coisas muito importantes sobre o regime das classes sociais, mostrando que aqui, durante essa monarquia, que tentava de todo jeito manter unificado o país, fazendo aquela tensão entre a busca de um federalismo, sob as condições de um regime parlamentar de uma monarquia constitucional, né? Uma monarquia constitucional, quer dizer, tem um gabinete, há eleições. Essas eleições, naturalmente, não são eleições como hoje, são eleições tal como hoje, manipuladas como todas são, mas em que a grande maioria da população efetivamente não votava, votava a minoria, votava os proprietários, votava os livres. A grande maioria do povo era escrava e, portanto, não era nem povo, não é? No sentido que não tinha os direitos civis assegurados. A massa de escravos, que era a grande maioria da população, estava completamente fora. Nesse livro, é muito curioso e muito elucidativo que, precisamente, o Oliveira Viana vai mostrar aqui a insuficiência das classes sociais, no sentido, sobretudo, de ter um grande proletariado, que não existia aqui. Vale a pena vocês conferirem. É claro que eu vou recomendar sempre esse livro, que é A Campanha Abolicionista, que é o livro de Evaristo de Moraes, que é um livro extraordinário, para vocês verem como essa monarquia constitucional, que se estabelece durante todo o Império, nesse livro vocês vão ver ao longo do Império, como é que se constitui o regime político. De um lado, um Estado, então, que tem que centralizar cada vez mais, que durante o período da regência enfrentou e derrotou todas as rebeliões regionais
e que, pelo próprio mecanismo de acumulação de capital e de progresso burguês, sobretudo a partir de 1860, que é a Guerra do Paraguai, e sobretudo mais concretamente a partir de 1850, vai dando uma unidade econômica com mais peso para a burguesia e formando na esteira desse centralismo uma força indispensável, que é o Exército Brasileiro. Esse exército que exerce seu poder sem vacilação em favor de manter o território, mas, sobretudo, manter o estatuto econômico, manter a economia escravista, manter o latifúndio, manter, em última instância, a renda da terra. Mas vocês vão ver que não é um período isento de enormes conflitos e de grande, chamemos assim, instabilidade política, que aparece de maneira muito detalhada nesse livro extraordinário, que tem uma versão nova, uma versão que é Evaristo de Moraes, A Campanha Abolicionista, de 1879 a 1888. Não obstante, sem embargo, como dizem meus amigos de fala hispânica, ele vai analisar os gabinetes, como é que se montam os gabinetes, como é que ele consegue articular interesses regionais num governo, num gabinete em que participam figuras da Bahia, figuras de Minas, figuras de São Paulo, figuras do Rio Grande do Sul, figuras do Pará, de Sergipe. Como é que ele vai articulando isso tudo para tentar dar uma unidade? E como esses gabinetes resistem pouco tempo, um pouquinho mais de tempo, caem e uma nova composição é feita sem tocar nos pilares da economia, que só vão ser movidos a partir de 1988, com o fim da escravidão. Então, esse período é um período de unificação muito importante da propriedade, de unificação econômica, de progresso burguês. Queria dar talvez mais um dado aqui do Leôncio, que esse período, a partir de 1850, então, do segundo reinado, ele vai mostrar como, a partir desse período, a partir de 51, aqueles déficits sistemáticos que duraram desde a vinda da família real aqui até 1850, vão desaparecendo de maneira muito clara. E a partir de 51 até 1860, as finanças do Império manifestam uma sensível melhora que a Guerra do Paraguai anula no decênio seguinte. A Guerra do Paraguai arruinou as finanças aqui, favoreceu os ingleses, liquidou com Solano Lopes no Paraguai, botou eles na órbita. Era um projeto nacionalista, independente, com êxitos econômicos notáveis, com alfabetização de todo o seu povo, com o domínio da siderurgia, com um conjunto de conquistas importantíssimas e que, naturalmente, a Tríplice Aliança, sob o impulso do Império Britânico, liquidou, e que aqui no Brasil, dominado pelo Império, então, já no segundo reinado, implicou num desastre das finanças e na dinâmica de contratar e contrair novos empréstimos, favorecendo quem? Favorecendo os proprietários de terra, os comerciantes e, sobretudo, um certo capital bancário que começa aqui, de propriedades brasileiras, de propriedades francesas, sobretudo de propriedades britânicas, com aventureiros portugueses de todo tipo, banqueiros de todo tipo, que começam a infestar. De 51 a 60, estava no superávit. De 51 a 60, o comércio exterior brasileiro, sobre o segundo reinado, já era superavitário. E a partir da Guerra do Paraguai, se torna deficitário, e essa é uma das razões pelas quais também vai alimentar o fim, o ocaso do Império. Você veja aqui, meus queridos, que é uma trama que nunca para, essa coisa de que acabou tudo, agora não vai mais dar, agora nessas eleições mesmo, se Bolsonaro ganhar, acaba tudo, e isso são sentenças. Quando veio a ditadura, os militares achavam que colocava a ditadura e dominariam por 500 anos, foi 21 anos. Esses reinos de mil anos, né, como Hitler, passa por registro histórico, a história atropela tudo isso, com custos humanos. Isso não quer dizer que você não possa ter tua opção na eleição domingo, vai fazer o que tu quiser, só não me venha com sentença definitiva que o mundo acaba, o ar desaparece, o Brasil... Veja, são decisões tremendas que a história vai registrando, que criam condições mais adversas, mais favoráveis, ambas difíceis, para
superar determinadas crises. Então, se desde a vinda da família real até 1850, tinha um déficit de 51 a 60 superávites, e a partir de 61, problemas terríveis. Mas, de 1870, portanto, depois da Guerra do Paraguai, até 1880, tem um baita de um progresso econômico nesse segundo reinado. O dado aqui, que eu queria registrar aqui do Leôncio, é esse dado de 374, que ele chama privilégios de invenção, uma espécie de patente. 142 licenças para exploração de minerais. Foram aprovados estatutos e autorizações para incorporações de 32 estradas de ferro, 4 de carris urbanos, 30 de seguros marítimos e terrestres, 32 de indústrias, 31 de navegação a vapor, 8 de gás, 5 de telégrafo, 4 de docas, 3 de colonização, 2 de águas, 2 carruagens e 1 de transporte. Você veja que esse é um período de 1870, 1880, um período de imenso progresso burguês. E aqui ocorre uma coisa muito importante, pode ter um tremendo progresso de acumulação sem vantagem para o povo. O capital está muito bem. Agora do Brasil. O Brasil, o capital está nadando em dinheiro, nadando em poder, acumulando força, um super lucro, e o povo não mais absoluta miséria. E o Estado, à beira de uma exaustão, porque está sendo saqueado permanentemente. De 1870 a 1880, portanto, no período final do Império, naquilo que Oliveira Lima vai falar, Viana vai chamar o ocaso do Império, que naturalmente, com a volta das tropas do Paraguai, ganha um impulso à campanha abolicionista tremenda, isso já vai se dar, não num período de gigantesca crise, mas num período baseado numa expansão econômica que deu força para a burguesia e para as distintas frações. Vejam, é negócio de docas, é negócio de transporte, de ferrovias, de tudo. Isso são capitais comerciais, uma burguesia manufatureira que começa a produzir de tudo também aqui, nas condições do seu tempo, banqueiros, comerciantes, que vai dando força para essa burguesia dizer, bom, está soando a hora de fazer a República. É claro que uma força muito importante nesse período, que é uma força de centralização, de controle dos latifundiários sobre as instituições republicanas, que vão dando um caráter de classe ao Estado. Eu não sei se eu mencionei para vocês, mas eu estava estudando com muito detalhe, eu só tenho em fotocópia, a formação do Estado burguês no Brasil, do Décio Salles. É uma tese de doutorado. Não estou vendo aqui, né? Vocês estão vendo aí? E aí, o que eu vejo aqui? Eu vejo uma coisa muito importante, que é o seguinte. A importância das classes, sobretudo do latifundiário, na conformação do Estado brasileiro, na conformação do Exército brasileiro. Do Exército, eu não sei se eu mencionei para vocês, mas um livro que vocês têm que ler, é o livro do Nelson Werneck Sodré, História Militar do Brasil. Esse livro é um livro muito importante. O Nelson Werneck Sodré, eu tenho divergências históricas com ele, muito grandes, mas a História Militar do Brasil, ela é importante porque ela vai mostrar que aquela linha de historiografia que está entre centralismo e federalismo, quer dizer, ela emana das entranhas do Império e das tensões que teriam que provocar uma república num país com esse tamanho, desse gigantismo, muito pouco ocupado, na mão de uma classe, que é a classe dos proprietários de terra. Então, o Exército Brasileiro, tu não explica fora do desenvolvimento capitalista. Tu explica a posição do Exército Brasileiro hoje, com esses generais, todos entreguistas que estão aí, com essa hegemonia do Comando Sul dos Estados Unidos, com esses generais todos pró-Washington, pró-liberais, da quais o Braga é um, e o Mourão, sobretudo como vice-presidente da República, é um notório ultraliberal, assim como Heleno, com toda essa hegemonia no generalato, tu não explica sem a transformação capitalista. Eu recomendo também esse livro, que é História Militar do Brasil, do Gustavo Barroso. Ele tem um capítulo, que é, como todos os capítulos dele, o Barroso escreve para as massas, né? Mas o capítulo 4, o capítulo 5, sobretudo o capítulo 5 é
o Brasil Império e o Segundo Reinado até a Guerra do Paraguai. Ele analisa o século do 19 da regência, ele vai analisando período por período. É um livro popular, o Gustavo Barroso, vocês sabem, é um autor que a academia diria controverso, porque ele é um nacionalista de direita, mas é um rapaz que escreveu, por exemplo, esse livro aqui, que eu não sei se eu recomendei já para vocês, Brasil, Colônia de Banqueiros, eu acho que já recomendei para vocês, que, sobretudo, os empréstimos na monarquia de 1824 a 1889 são analisados com muito rigor. E é um capítulo curto, mas é um capítulo que mostra como, mesmo no período do Império, ele já vai dizer o seguinte: isso aqui é uma colônia de banqueiros. Colônia no sentido que, não quero colonialismo, não. Uma colônia de banqueiros no sentido agitativo, no sentido panfletário, uma colônia de banqueiros, porque é um país que já é, do ponto de vista político, independente, soberano, mas do ponto de vista econômico, completamente independente e dominado não só pelos proprietários de terra, como também pelos donos do dinheiro, pelas finanças, e intimamente articulado com os banqueiros britânicos, não é? Essa trama, digamos assim, eu queria mencionar aqui algo que me parece importantíssimo. Essa estrutura econômica do Império, ela é, portanto, uma herança do período colonial? Sim e não. Porque ela é uma herança, na medida em que, é claro, a escravidão permaneceu, a terra era apropriação privada, embora o Estado tivesse terras, que seriam chamadas terras devolutas, uma quantidade de terras que não eram distribuídas, como eu já disse aqui, que queria Bonifácio de Andrade, com a sua proposta em 1824. Então, era um trabalho escravo que também, durante todo esse período, era um período de um trabalho escravo em transformação. A próxima aula, já quero anunciar aqui, será uma aula sobre o abolicionismo. Sobre o abolicionismo. Eu quero, daqui a um mês, nós vamos estar discutindo quem são as figuras do abolicionismo. Entendeu? Nabuco, Gonçalves Ledo, como é que ficava a concepção de Bonifácio de Andrade lá atrás? Quem são essas figuras? Quem é quem, não é? O senador Dantas, um conjunto de figuras do final do Império que vão fazer essa grande campanha abolicionista e, sobretudo, os proprietários de terra também. Campos Salles, toda essa gente, né? Prudente de Moraes, os paulistas, quando se desloca ao longo de todo o Império, a economia do Nordeste vai se transformando numa economia periférica, na medida em que São Paulo, e sobretudo o Rio de Janeiro, vão incorporando essa economia com a decadência do ciclo do ouro e da prata. E que vai se centrar aí não só também no açúcar, no tabaco, mas vão começar a fazer uma transição para o café, da mesma forma que a borracha foi entrando em decadência. Vocês podem ver a decadência do ciclo do açúcar, da borracha, do café, como ela vai movendo o desenvolvimento capitalista para algumas regiões e vai dando o controle da economia, do Estado e do sistema político para outro tipo de classe social. Então, nesse período do Império, tem um grande desenvolvimento econômico, alternado por crises e alteração das classes sociais que vão dominando. Portanto, é claro que nós herdamos do período colonial uma chamada assim, estrutura econômica, que é o regime das classes sociais e o vínculo com a economia mundial, sobretudo a partir da Revolução Industrial Inglesa. Mas é claro que no latifúndio também avançam as relações capitalistas de produção. Isso é muito importante. Teve alguém que lá na plataforma Moodle fez uma crítica, eu não lembro quem, mas era uma crítica bem fundamentada, assim, no sentido que eu tinha menosprezado aqui o tema do modo de produção. E portanto, quem fala modo de produção também vai se defrontar com o tema
das formações sociais, né? Esse livro do Décio Sais, que é uma tese de doutorado transformada em livro, trabalha muito isso, né? E isso necessariamente nos leva para uma discussão no interior do marxismo. Veja, não é que eu estou desconsiderando uma interpretação a partir de modo de produção e, portanto, de formação econômico-social. Não. É que essa discussão ela tem uma raiz num determinado marxismo, que é esse marxismo estruturalista francês, esse marxismo que finalmente a figura dominante é Althusser, Etienne Balibar, e aquilo que se chamou o estruturalismo francês, e que encontrou também, numa figura como Nikos Polantzas, uma reflexão do marxismo francês, não necessariamente de toda a Europa, que teve grande influência aqui na configuração do Estado, seja na análise do período do Império, que eu estou tratando aqui em rápidas pinceladas, dando indicações para vocês, como na transformação depois desse Estado capitalista, para ver se aqui nós tivemos uma revolução burguesa, quando foi, de que tipo foi, que ritmos adotou e quais, finalmente, as transformações no modo de produção produziu. Eles fazem uma discussão que nós vamos tratar aqui depois de tratar o abolicionismo, nós vamos entrar num debate com Jacob Gorender pesado, que é naturalmente o escravismo colonial, e vamos revisar todas essas teses. Naturalmente, vamos discutir alguém que estava lá no grupo discutindo Mário Maestre, e quero pegar aqui um livro que chegou essa semana. Me chegou, me perdoe, não estava aqui na mão, porque estava ali no meu quarto, que é esse livro aqui, do Mário Maestre. Filhos de Cã, Filhos de Cão, Trabalhador Escravizado na Historiografia Brasileira, Ensaio de Interpretação Marxista. Me chegou essa semana. Mas eu aí, semana que vem, já tenho lido isso aqui, porque eu sei que isso aqui é nitroglicerina. É um livro que eu estava esperando, finalmente consegui. Não sei se tem PDF, pessoal lá pode mandar bala, né? O pessoal é rápido no gatilho, no PDF. E evita, meu juízo, creio que evita, essa discussão que vocês podem ter em Décio Sais, embora Mário Maestre gosta, elogiou, se não estou equivocado, esteve até na banca de defesa dessa tese, que é o debate sobre modo de produção aqui. Afinal, o que é isso? Pequena nota. Tem um debate sobre modo de produção, se aqui era um modo de produção feudal, se era modo de produção capitalista, que finalmente, que tipo, que modo de produção era esse? A linha dada, por exemplo, pelo Jacob Gorender, para analisar todo esse Segundo Império, para analisar toda a República, o nascimento da República, o ocaso do Império, todas as transformações do século XVIII e XIX, com riqueza de detalhes, não só ele, outros autores também, mas eu respeito muito a obra do Gorender, que é uma obra insuperável hoje, como... E eu soube que, num debate que eu tive com o Mário Maestre, que ele ajudou muito o Jacob Gorender na pesquisa, segundo o depoimento, né, num debate que nós tivemos aí, um debate virtual, eu vejo que tanto o Mário quanto o Jacob Gorender fazem uma coisa muito fecunda para o marxismo, que eles estão com o quadro teórico na cabeça, com o lineamento teórico, mas eles estão entrando diretamente na história. Tem algo diferente aqui no Décio Sais, que essa ideia de partir do esquema do estruturalismo marxista francês, de Althusser, e querer buscar aqui na realidade o que está colocado. E esse foi um largo debate entre os marxistas, em se aqui tínhamos feudalismo ou não tínhamos. Eu já disse para vocês que um livro que fez uma grande diferença para mim foi o livro do Sérgio Bagu, Economia da Sociedade Colonial, em que ele disse, olha, aqui nós tínhamos um capitalismo colonial. O Gorender disse, olha, tem um escravismo colonial. Mas eles estão todos preocupados com definir um modo de produção. E o mais rico da história, a meu juízo, é colocar no marco, que o Décio Sais não quer e outros não querem,
e provavelmente o Mário Maestro não quer, que é do desenvolvimento capitalista em geral, e buscar essa especificidade, essa diferença específica do desenvolvimento capitalista aqui, a partir do conflito de classes. Percebe? Muito mais importante do que definir, olha, o caráter de classe do Estado, ou o bloco no poder, e todas essas divisões que emanaram desse marxismo europeu, que tanto nos afastou da investigação concreta de situações concretas da realidade brasileira e latino-americana. Então, esse debate que está aqui sobre modo de produção, estou respondendo a alguém que pegou uma coisa que eu considero importante, embora eu acho que não captou a minha posição. A minha divergência com esse debate sobre modo de produção, de eu não estar enfocando no modo de produção, é porque isso consumiu tanta tinta no interior do marxismo, com tão poucos resultados, que não cabe retomar isso. Teve gente que me procura, né? Muitos me procuram pelo Instagram, outros pelo Twitter, que eu uso muito, e mesmo pelo Facebook, que é uma coisa mais... já está quase meio obsoleto, e também por e-mail, né, através da plataforma Moodle, me pergunto sugestões. Teve gente que diz, Nildo, eu queria fazer aqui uma análise sobre o modo de produção no século XIX. Honestamente, eu entendo os interesses, mas eu digo que se vocês forem se debruçar da história, se debrucem a partir, não de algumas páginas batidas, surradas, e já vencidas, não recuperem um debate que já não produz, que já não traz mais vitalidade. Então, se vocês querem trabalhar um tema de TCC, uma dissertação de mestrado, uma tese de doutorado, peguem temas, tanto no terreno da história, como na ciência política, como na economia, temas que têm diretamente a ver conosco. Não há mais dúvida que o país é um país capitalista. Não há mais dúvida que nós temos um trabalho assalariado. Não há mais dúvida da acumulação. Voltar a discutir isso do modo de produção na história, é uma forma, eu diria, de esterilizar o marxismo. Porque nós precisamos da análise do marxismo para ter uma teoria da revolução. E precisamos ter uma teoria do Brasil. Mas uma teoria do Brasil não é fazer uma revisão bibliográfica simples e cômoda das teses que animaram o debate entre os marxistas, ou entre os marxistas e os liberais conservadores, ou entre os liberais conservadores e os liberais progressistas. Não, é de olho nas transformações atuais, ver o que está acontecendo, verificar se nós temos amparo e legitimidade na história. Por isso que as nossas transições, que são lentas, mas elas não são menos violentas, e não são menos drásticas e com saltos qualitativos importantes, né? Então eu considero que esse longo período do Império, que eu queria que vocês não menosprezassem, e se alguém fosse estudar, pudesse... Por exemplo, tem especialistas, eu vejo, por exemplo, no terreno da política, a gente falando da Sabinada, e falando de Farroupilha, e falando da cabanagem, e da rebelião, e como nosso povo é rebelde. Eu digo, parem com isso. Analisem todas essas rebeliões no contexto da transformação capitalista no Brasil, que muito de heróico que se concede a elas desaparecerá. Claro que os antagonismos e as contradições estão presentes. No Segundo Império, quer dizer, no Império Brasileiro, sobretudo no período da Regência. Mas não vamos outorgar um caráter heróico para isso, porque isso estava movido pelos interesses econômicos, dos comerciantes, dos financistas, dos proprietários da terra e, sobretudo, com a dinâmica do desenvolvimento capitalista que está ocorrendo debaixo dos nossos olhos. Então, aquilo que unifica a análise do Império é precisamente, se vocês tiverem que voltar ao século XIX, voltem ao século XIX para ver o desenvolvimento capitalista, ver como é que ocorre esse desenvolvimento capitalista, como esse movimento capitalista está ocorrendo, não a partir do estruturalismo francês, não a partir da temática do modo de produção e da formação social, mas a partir das condições concretas. E claro que vocês podem e devem recorrer ao nosso queridíssimo Marx, né? Eu estava vendo, por exemplo, situar, né,
Esse período, por exemplo, de prosperidade ou de crise aqui, de 1850, 1860, de 60, 70, os textos do Marx, por exemplo, sobre as crises do algodão, as crises algodoeiras, esses textos de Marx, a crise na Inglaterra, em 1861, a crise, olha aqui, a indústria fabril, o comércio britânico de algodão, isso aqui são textos, Marx e Engels, vocês não vão ter acesso, do Fundo de Cultura, escritos econômicos menores, que são um conjunto de pequenos textos do Marx, analisando aqui a indústria fabril na Inglaterra, o comércio britânico do algodão, a situação financeira da França, o comércio ultramarino, um conjunto de textos de Marx que vão dando para nós, muito claramente, o contexto no qual ele está falando na Inglaterra, ele está pensando desde a Inglaterra, ele está escrevendo lá no Museu Britânico textos sobre a economia mundial e para orientar a ação na Associação Internacional dos Trabalhadores, vendo o contexto global em que o desenvolvimento capitalista brasileiro ocorre e que uma instituição como um império vai necessariamente tendo vitalidade e, ao mesmo tempo, exatamente pela sua vitalidade, por esse desempenho que eu mencionei aqui pela História Sincera da República, desse tomo muito importante do Leôncio Basbal, dessa obra do Leôncio Basbal, como também esse êxito econômico vai levar à ruína do império. E como tudo, portanto, é contraditório e traz no seu interior a dissolução daquela forma que parece que é menor, que se torna dominante, que necessariamente traz no seu interior as contradições que levarão à sua exaustão. Então, aqui eu já estou com 1h30 aqui falando. Eu queria dizer para vocês que, naturalmente, esse período do Império é um período demasiadamente largo para ocupar aqui. Eu elenquei algumas questões que vocês poderiam escolher para estudos, né? Eu acho, por exemplo, muito fecundo, e não tem muitos estudos sobre isso, estudos bons, sérios, sobre, por exemplo, os empréstimos nesse período do Império. Isso não é um tema dos economistas, hein? Os empréstimos. Como as crises, como os déficits levavam aos empréstimos. Nós precisamos ter isso, porque nós vamos observar como o capital bancário, os financistas, chama-se uma aristocracia financeira europeia, os bancos ingleses, a hegemonia do imperialismo, se garantia e se reproduz, e mesmo nos maiores desastres. Esse desastre não é para todo mundo. Como o capital bancário iria se fortalecer e os financistas, o sistema de crédito, é absolutamente indispensável, tanto no período de expansão, como eu diria, sobretudo, no período de crise. Isso é uma coisa muito importante para analisar no Império. O tema da propriedade da terra, naturalmente, é um dos temas mais fortes e dominantes. O tema dos comerciantes, portanto, do capital comercial, a análise do capital comercial e da burguesia comercial, né, ela é um tema que também existe bons estudos, mas que vale a pena revisitar do ponto de vista histórico. E acho que, para a gente verificar a força da campanha do abolicionismo e o colapso da escravidão e do escravismo colonial a partir de 1888, que dá as bases do desenvolvimento da República, eles precisam ser revisitados. E precisa ter análise crítica disso. A ideia de que as frações burguesas eram débeis, elas não nos ajudam para interpretar uma chave da história aqui e verificar a dominação burguesa no Brasil, pós o período colonial, naturalmente, o período da independência, sob a forma do Império e depois sob a forma da República. Então, essas são sugestões que eu dou. E, claro, sobretudo, começar a observar no século XIX, no período da abolição, o abolicionismo, eu vou tratar disso, como vai começar a surgir uma classe trabalhadora, de maneira muito embrionária, localizada espacialmente, sob formas muito precárias, em cidades centrais, como o Rio, São Paulo, como Recife, como Salvador,
essas cidades, em Minas, nós vamos ter que, no Rio Grande do Sul, Pelotas, todas essas cidades que crescem, que têm desempenho econômico, que são fortes durante o Império e que manterão sua força na República, nós precisamos analisar com mais cuidado a irrupção desse proletariado, que no final, no início do século passado, começa a ter força e vai se desdobrar na República, e hoje é uma potência gigantesca, embora constitua um proletariado sem cabeça, um proletariado sem ser uma classe em si, para si, e um proletariado sem os instrumentos, né, dos partidos operários e sem os instrumentos das vanguardas políticas necessárias para acabar com esse vale de lágrimas, como diz o nosso grande filósofo marxista Álvaro Vieira Pinto. Mas isso já é outro capítulo. Então, daqui um mês, nós vamos nos encontrar para fazer uma reflexão cada vez mais detalhada, cada vez com maior critério, sobre o abolicionismo. O que, que é essa campanha abolicionista que vai tomar um grande impulso após a Guerra do Paraguai e que vai definir bandos, né, do liberalismo de direita e do liberalismo de esquerda, que, não obstante atravessados por mais de um século, ainda move moinho hoje, e ainda trazem tantas ilusões, tantos enganos e tantos caminhos falsos que nós precisamos passar a limpo. Então, Maico, não sei quantos estão conosco ainda, se estão os 130 que estavam no começo aqui. Será que o Maico já saiu, não? Está aí? Não, estão os fiéis 137 aí. Então, meus estimados, aqui eu dei pinceladas, chamei atenção para temas, indiquei algumas sugestões para vocês ir trabalhando, para vocês ir definir o seu projeto de pesquisa. Não esqueçam, nós temos a pretensão que vocês tenham um projeto de pesquisa próprio e que vocês aí, sendo universitários ou não, tendo um curso de graduação ou não, comecem a ter um projeto de pesquisa, e nós vamos criar na rede de estudos brasileiros o espaço necessário para discutir esses projetos, impulsionar a pesquisa e trabalhar em rede sempre que possível. Valeu, meus caros? Então, um forte abraço, até daqui um mês, na última quinta-feira do mês, na mesma hora, 19 horas, nós vamos ter a aula sobre o abolicionismo. O que, que é isso? Revisar as teses dos liberais de esquerda, revisar as teses dos liberais de direita, fazer uma crítica às concepções atuais sobre o que foi o abolicionismo e tocar o barco. Um grande abraço e até o mês que vem. Continuem lendo, né? Estudando, buscando livro, tanto lá na plataforma Moodle, que eu visito mesmo, mas eu visito, estou observando tudo que acontece lá e, sobretudo, no grupo do Telegram, que é mais rápido e onde todos os... um grupo lá, a Loma, o Felipe, o Sombra, estão sempre, quero agradecer a todos eles, estão colocando lá os PDFs, resgatando com uma rapidez, um interesse extraordinário, que eu quero agradecer aqui mais uma vez e abraçá-los, mandar um grande beijo a todos vocês desde aqui, e a gente se vê daqui um mês. Valeu? Até breve.